Salve, salve, meus queridos amados internautas ligados no canal Seu Papo Esportes. Falando agora tudo o que aconteceu nos jogos de volta das quartas do Intermunicipal 2019, sempre em nome de Smart Seguros e Timiraba Imobiliária. Quatro equipes seguem na briga pelo título de 2019. Tivemos Itapetinga 3, Madre 1, nenhuma novidade para mim. Vitória da seleção de Tabaraju 4, Salmara 0, nenhuma novidade para mim. Vitória da seleção de Santo Amaro 2, Porto 0, partida que a gente acompanhou, nenhuma novidade. E a vitória da seleção de Conceição do Coité, vencendo de virada a seleção quijinguense. Quatro jogos, quatro equipes seguem na competição. Teremos agora a seleção de Itapetinga, que é a melhor seleção, enfrenta Santo Amaro, que é a quarta. E teremos aí a segunda melhor seleção, Conceição do Coité, enfrentando o Itamaraju. Val, qual é a grande surpresa até agora dentre essas quatro? Alguma mudança, na sua opinião, fugiu? Essa pergunta que eu acabo recebendo sempre e sempre. Nós fizemos uma análise geral do Intermunicipal, e a gente continua com aquela tese que não existe zebra para título, vence quem investe, na verdade, e essa tese pode ser quebrada esse ano. Por quê? Porque dentre as seleções que eu escolhi para ser campeã, as que mais investiram, a cidade, a minha seleção, ou seja, a minha cidade, Conceição do Coité, não está, eu não coloquei dentro. Eu poderia ter usado lá do Paixão e colocado Coité é favorito ao título. Não, Coité não entrou como favorito ao título naquela análise que eu fiz das melhores. A gente colocou as seleções que sempre investem. E Intermunicipal, eu continuo dizendo, até que se prove ao contrário, que vem acontecer. Só ganha o título quem investe, entendeu? Quem investe, quem tem os melhores. E hoje, das seleções que escolhemos aí, temos três seleções. Só não escolhemos Conceição do Coité. Seria grande surpresa? Sim. Dentre as quatro, seria a seleção de Conceição do Coité. Porque Cachoeira, tecnicamente e estruturalmente, era melhor, não tá? Santa Luz, tecnicamente, de estrutura, também já deu adeus. Canudos também já deu adeus à competição. E a própria Quijingue, que saiu aí, tem uma estrutura melhor do que Coité. Mas não fez o dever de casa lá no terrão e acabou sofrendo as consequências aí no Vandão. Então a grande surpresa aí, o franco atirador dentre essas quatro seleções é Conceição do Coité. Que eu digo, a resposta não está para a seleção coitense. A resposta está nessas seleções que entraram realmente para brigar pelo título, que sempre fazem isso. Itapetinga, que manteve a mesma ideologia, a mesma estrutura. Itamaraju, que é atual campeã, manteve também o mesmo foco. E a seleção de Santo Amaro, pela grande tradição e experiência de alguns atletas. Quem são os jogadores de Coité? Bons jogadores, alguns jogadores realmente que têm história, mas estavam renegados. Foram para Coité porque o mercado se fechou, mas estão mostrando, acima de tudo, que pode fazer diferença. Dentro dessas quatro seleções, Coité entra com uma franca tiradora. Pode ser campeã, Val? Pode ser campeã, sim, Conceição do Coité, e mudar a minha filosofia. Ou seja, mudar o rumo do Intermunicipal, de que só quem leva o título, quem investe. Tá certo? Intermunicipal 2019, aqui na Supapo Esporte.